Hello! Hoje é quinta-feira, estou a fotografar a campanha da Semáforo com a Joana Freitas e o Rui Andrade vai chegar à tarde e já estou assim com este lookzinho, se conseguem ver assim esta saia muito gira, com um casaquinho e tal. Estou à espera que a Joana acabe de fotografar e a seguir vou-vos mostrar se ela já acabou. Ali a giraça da Joana. Pode vir 15 dias. Vamos ver que há um dia de boa! A equipa toda. Imensos. Vamos aqui. Olhem aqui. Isto foi do ano passado. Está muita gira. É um bocado maior que eu. Só um bocado. Né? Um bocadinho mais alto. Eu aqui, verdade, e a outra ali em cima. Mas está muito giro, acho que a maquilhagem também está bonita, está super clean. Mas acho que resulta bem, o cabelo também, sim, super descontraído, muito fixe. E agora vamos lá, acabar de trabalhar, acabar que só falta isto tudo. Estão a ver? Tudo. Sapatos todos. A coleção está muito gira, tem coisas muito giras. Depois vocês vão ver. Adoro estas calças. Adoro estas calças. São lindas, adoro, adoro estas calças também. Ai, coisas tão giras. Coisas mesmo giras. Nestas. Sim, com o bordado por baixo. Muitas giras. Opa, bem gira. Yeah! Também está solinho lá fora, estamos a fotografar aqui no Palácio Gomes Freire, em Lisboa. Está este solinho bom, está é um gelo, mas está bem fixe o dia. Bem, vou voltar ao trabalho, estou gelada, olha aqui, aquecedor na outra sala, mas está muito, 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 muito frio. Bom, vou voltar, até já, beijinhos. Olha aí o giraço do mano que eu tenho ali a fotografar. Já está muito bom. Sim. Agora okay. Vamos abrir, mas esta. Já chegou o blizinho. Vamos abrir. Nós aqui damos muito bem, sem frio nenhum. Ai, estava uma galinha. Já fizeste o chave? Já. Então, dou por mim nesta figura. Assim, portanto, com este ar, com a minha máscara quase a secar, mas queria dizer-vos que isto é o meu ar, quase sempre depois de estar um dia inteiro com maquilhagem na cara. Ontem foi quinta-feira, estava a ser agora da série quinta-feira, estive a fotografar all day, tipo das 7 da manhã até às 8 da noite, para a campanha da Semáforo e a minha cara fica destruída com tanta maquilhagem e muitas horas, enfim, é muita coisa. Mais as gravações durante o resto da semana no estúdio, onde eu também tenho que estar maquilhada, portanto, é isto que acontece, é esta a minha figura no dia a seguir, ou imaginem, passado vai 4 dias ou 5 dias de eu estar mais de 12 horas com a cara com a maquilhagem, eu tenho mesmo que fazer umas máscarazinhas e hoje decidi filmar para vocês este lindo momento que nunca tinha feito. E pronto, basicamente eu estou com esta máscara agora, aqui assim, esta é da L'Oréal,
e é de argilas puras. E é uma máscara esfoliante e para minimizar os poros e alisadora. Basicamente, eu achei que isto me ia ajudar a limpar bem. Eu já está a secar, estão a ver? Eu estou com dificuldade em falar. Mas, porque é de argila, então fica assim. Mas pronto, basicamente eu escolhi esta em questão porque como a minha cara estava com muitos resíduos de maquilhagem, apesar de eu limpar bem, mas parece que fica sempre alguma coisa entranhada, percebem? Então pronto, decidi fazer esta, mas eu tenho as outras duas, elas são três. Tenho esta que é de argila também, argila pura, que é matificante e anti-brilho e purificante, que é esta tipo verdinha. E esta mais escura, cinzenta, que é efeito, que é efeito detox e reveladora de luminosidade. Portanto, se calhar vou a seguir a esta, faço esta. Melhor eu devia fazer todas, não é? Não sei, digo eu, se calhar vou fazer todas. Não sei, vocês já experimentaram, já fizeram todas ao mesmo tempo estas máscaras? São assim? Digam-me coisas, se já experimentaram todas ao mesmo tempo na cara. Persisto. Não faz mal usar todas ao mesmo tempo, não sei, mas acho que não devo fazer. Se calhar vou usar detox iluminadora na cara toda, menos se calhar aqui assim, nesta zona que eu ainda tenho mais brilho, tipo assim na zona T, se calhar usa verde e depois usa preta. Ainda não decidi, pronto, neste momento tenho esta e queria-vos só dizer que adorei ir à neve no meu último vlog, acho mesmo que para quem não tem muito tempo para grandes viagens de avião e deslocações, acho que a Serra da Estrela é uma ótima opção, não achem que por ser em Portugal, é pouca neve, não é bom, mentira, é ótimo, as pistas são ótimas, estão todas abertas, as condições lá em cima são todas boas, as cadeirinhas são boas, está tudo bom, estão a perceber? Tipo, está tudo mesmo com bom ar, o material que eu aluguei estava ótimo, não estava nada estragado, nem velho, nem nada disso. Os forfaits são baratos, 22€, não há nada de especial em comparação com outras pistas na Europa que é muito caro mesmo. Portanto, acho que é uma ótima opção e promovemos o turismo no nosso país, que também é muito importante, não é verdade? E pronto, e basicamente é isto. Em relação à sessão fotográfica, adorei. Adoro a roupa da SMF, isso não é novidade também para vocês. Além de gostar imenso daquela família, que são, pronto, eles são meus amigos e são uma família linda que eu amo. Really? Vou só ver quem é. Amor. Baby, então. Como tu te amas, eu não sei. De onde chegaste, me perguntei. Desculpa, mas entretanto, olhem lá. Olhem os meus poros a serem limpos e sugados. Brutal. Se calhar é um bocado nojento vocês estarem a ver isso, não é? Acham nojento, vou me afastar, desculpa. Eu estava a achar brutal, mas se calhar vocês não acham assim tão interessante, não é? Desculpem esta interrupção e este pequeno momento de loucura da minha pessoa a mostrar-vos os meus poros. Em relação, já estava perdida, em relação à SMF, como eu vos estava a dizer, eu gosto mesmo muito deles como equipa, de trabalhar com eles, deles como pessoas, como família, e gosto dos produtos deles, têm muita qualidade, os algodões são ótimos, as malhas também, portanto, sou mesmo fã daquela marca e é maravilhoso quando eu posso trabalhar com marcas com as quais me identifico de verdade e que eu uso as peças deles, portanto, é muito fixe. E pronto, e basicamente é isso, a coleção não tarda nada, está aí fora, nós estivemos a fazer o catálogo, portanto não tarda nada, está aí a bombar, vocês podem ver as pecinhas todas, podem ver também sempre no meu Instagram que eu ponho lá. E outra coisa que eu queria falar convosco, a minha cara está mesmo a secar, estou quase a não conseguir falar, por isso vou despachar. Queria que vocês me deixassem aqui em baixo nos comentários nomes de pessoas que vocês gostassem mesmo de ver aqui no canal, para eu desafiar, para eu entrevistar, para vocês ficarem a conhecer essas pessoas melhor. Atores, cantores, apresentadores, outros youtubers, eu não consigo falar com a cara, está presa. Outros youtubers ou bloggers, pessoas que realmente sejam importantes para vocês, ou que vocês tenham mesmo muita curiosidade em conhecer e que gostassem de ver aqui no canal, deixem-me aqui embaixo e convidem os vossos amigos a fazer like no vosso comentário. E o comentário que tiver mais likes ou a pessoa que for mais vezes pedida por vocês é essa pessoa que eu vou tentar trazer ao máximo, vou mexer os meus curvelinhos todos, vou falar com a agência, vou falar com toda a gente para trazer essa pessoa que vocês querem aqui ao canal, ok?
Por isso, vá, um beijinho muito grande, estou a contar convosco, subscreve o canal, estamos quase nos 60 mil, malta, mesmo, quase. Subscrevam o canal, please, partilhem, façam like no vídeo e vemo-nos no próximo vídeo, no domingo. Um beijinho muito grande.